Fala aí galera, beleza? Bem-vindos ao canal OMS2 novamente. Bom pessoal, eu já tô aqui trazendo o vídeo do Gardovaldo, acho que é assim que se pronuncia, né? Gardovaldo Júnior. Ele vai estar conferindo aí o Marco Polo Touring 2014, montado no chassi Mercedes-Benz Off 1519 Blatec 5 Mid. Tá aquizão, midzão. Na pintura da empresa Visat, acho que é assim que se pronuncia, né? Visat. Ou é Visat? Visat? Não sei. É, então, viação Santa Teresa, lá de Caxias do Rio Grande do Sul. Beleza? Na verdade, Caxias do Sul. Rio Grande do Sul. É isso aí. Faltou tirar esses adesivos aqui da frente, né, cara? Mas não deu pra tirar. Enfim, tá aqui a plaquinha do Caxias do Sul, Rio Grande do Sul. Beleza? Carro de matrícula 252. Da Visat. Então, pediu pra gente estar gravando aí do mapa CronoNAB 2019. Estamos aí. Não tá fazendo a linha S31. Eu não vou falar o nome dos lugares porque esses mapa aqui é nome estranho, mano. Ó, falou, eu não vou nem falar. Enfim, estamos aqui no início de noite, né? Não tá saindo aí. Mas indo lá pro centro da cidade, né? Então é isso aí, já vou deixando aí um forte abraço pro pessoal lá de Caxias do Sul, beleza? Valeu aí. Gardovaldo, pelo pedido, tamo junto aí, é nóis. Esse ônibus aqui, ele é padrão Recife do Luiz Luciano Júnior, tá? Mid 1519 do Torino 14. Esse aqui não é 11 metros, não, acho que ele é 10. Não tenho noção disso. Mas ele é bem pequenininho, cara. Piquititito. Então é isso aí, beleza? O link de download do busão vai estar na descrição. O link da skin também, tá? Skin de minha autoria, beleza? É bem simples de fazer, né? Até que não dá tão trabalho assim, mas é isso aí. Então vamos lá, para que fica com a gente aí, uma boa viagem. Curtam a viagem, beleza? Então é isso aí. Nossa, bugou. Ah, ligou as luzes. Então vamos lá, vamos tá saindo aí já. E é isso aí, vamos nessa. Salão aí você já conhece. Nossa, tá muito alto aqui, velho. Deixa eu baixar o volume. Tá animado essa caixa? Não, não tá animado não, né? Pô, seria legal se tivesse animado. Olha, eu esqueci que tem um negocinho ali. Padrãozinho KX, né? Coxadinho, só não tem ar-condicionado, mas beleza. Assusta. Então vamos lá colocar o horário aqui pros passageiros aparecerem, né? Porque não tem ninguém aí.
pode virar birrecha, uma raiar. Servus.